E antes de começar esse vídeo, eu preciso falar com vocês sobre uma apoiadora da Liga Jovens, sim, que é a eFlix. A eFlix vai ser a maior plataforma de campeonatos de FIFA do Brasil. Vai estar aí no topo da descrição, é só vocês entenderem do que se trata. Serão 4 campeonatos semanais de FIFA, PlayStation 4 e Xbox One, 2 de cada um. Rankings semanais. Se você joga bem FIFA, né, porque aí nos meus comentários só tem profissional de FIFA. Então se você realmente joga bem FIFA, malandrão, se inscreve porque é a sua chance de se tornar um profissional. Mesmo vou jogar no eFlix, então talvez a gente se encontre em alguns campeonatinhos. E aí você vai poder passar toda essa marra sua nos comentários para me enfrentar. É uma chance muito boa porque o eSportsFlix também é uma equipe de pro players. Ou seja, não perca essa oportunidade antes de começar essa partida, que eu sei que é a minha última partida da Liga dos Youtubers. Você vai lá, ah, bati, só apanhando o campeonato. Então você clica aí no link e se inscreve no eFlix para você ter a chance de você, quem sabe, estar aqui numa liga assim um dia, né? Quem sabe? Ou numa liga mundial. Já pensou? A FIFA tá lá no Paris Saint-Germain, meu amiguinho. Pode ser uma chance pra você. Então, não perde tempo. O 18 tá vindo e o eFlix vai ser a maior plataforma pra você se tornar um profissional. Esse canteiro tem que ser aqui, ó. Ó, ó, ó. Não. Garoto, é agora, hein, Ribeirinho. Vamos! Eita! Ai, cá estamos nós, meus queridos amigos, para o último, terceiro, sétimo jogo da Liga dos Youtubers de FIFA. Sim, senhores, vamos só colocar o Rooney aqui no ataque, porque o Rooney fez gol, né? É, ué. Depois de um tempo eu coloco o Gameiro para dar um pouco mais de velocidade. Sejam muito bem-vindos, estamos hoje enfrentando o Jean, o encanador chapado. O link do canal dele está no topo da descrição. Você quer o jogo aí, a raiz do FIFA de verdade, o link tem no topo da descrição. Essa é a última partida que eu trago aqui no canal. Ah, Patinho, mas acabou o campeonato. Não, ainda tem a segunda fase, ainda existe esperança. Eu posso ter sido o último do grupo, mas eu ainda posso me classificar nas eliminatórias, que é ali que os caras vão ficar nervosão, entendeu? Entendi. Então, se inscreve no canal da Liga dos Youtubers de FIFA, o link tá aí no topo da descrição, e faremos uma final excelente. Então, não percam, vai ser transmissão, vai estar todo mundo junto, vai ser animal, tá? Então, aí, para tudo! Esse é o momento, se inscreva no canal da Liga e vambora pra mais uma partidinha de FIFA. A última, queridos, da Liga dos Youtubers. Se você quer mais FIFA, taca o dedo no like. Posso já falar pra vocês que está saindo o meu primeiro draft, e foi muito maneiro, eu estou muito feliz com o resultado. Eu também. Acho que vocês vão gostar. O Igor editou aí. Dizem que esse tal de Igor aí editou muito bem, senhor. Vamos que vamos! Cara da chapada, Jeanzinho. Vou chamar o Jean, tá? Então, Jean, pegue leve, Jean. Tamo junto, meu querido. Começamos aqui com o Thiago. Não vamos deixar ele crescer, velho. A gente precisa garantir posse de bola, cautela nos avanços. Deixa eu jogar até o time aqui, meio que na defensiva. Vai, filhão! Errou! Gente do céu! Tocou! Burrice. Ah, Wayne! Que loucura. Deu certo, vambora, Wayne. Ah, mano, tinha um jogador passando em cima, eu demorei muito pra vê-lo. Tu é cego. Eita, foi a famosa tetada na cara. Malandro, sabe que eu já levei uma tetada dessa no nariz? Sabia, não. O meu nariz, ele é um pouco torto pra esquerda, que eu levei uma tetada na cara de um brother meu num jogo de futebol, e ele quebrou meu nariz. É óbvio que eu não fui no hospital pra colocar no lugar, né? Aí sangrou pra caralho, pior que era futsal, então eu deixei sangue pela quadra inteira, foi um horror. Bons tempos que eu praticava atividades físicas. Hoje em dia é só videogame. É? Vamos de Mariola. Oi. Ah, não, mandei o drible errado, brother. Tudo burrice. Tyson vem abrindo. Seguramos, jovens. Calma que o Marcelo tá ganhando espaço, a gente não pode deixar. Sai daqui. Tava evidente essa jogada aqui. Vambora, Ribéry. Vamos, meu garoto. Correu. Avançou. Ai. Tomei. Nossa, mas que bote, rapaz. Negócio impressionante. Beleza, bola pro Thiago, pro Ribéry. Oi. Ah, mano, mas eu tô fazendo umas jogadinhas muito manjadas, jovens. Isso é tudo burrice. Então tem que ser aqui, ó. Ó, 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 ó. Garoto, é agora, hein, Ribéry. Vamos? Não. Eita, nós vamos estourar no zagueiro, jovens. Você vai pro gol entrar, vem, malandro. Certamente que sim. 0-0 em 20 minutos de partida. 30 minutos, nunca segurei tanto tempo pra você levar gol. O Thiago. Burro, cara, que loucura. Preparou, calmou. Moisés. Pro gol, Morata. Um belo gol. Tô feliz de ter levado esse gol nunca. Eu prefiro ser estompado do que levar um gol desse. Mas ok. Sai da frente, Satanás! Ah! Caralho, na moral, velho, ainda bem que tá acabando esse jogo. Eu não aguento mais perder. Que vem a liga do ano que vem, cacete. Que vem a 2018, porque olha, essa aqui foi só pra apanhar. Puta vida! Marquinhos, muito boa! Seguramos aqui com o Marquinhos. Segura o Morata! Ter Stegen! Joga demais, garoto! Tá, subiu pra... Eita porra! Não pode ser o Marquinhos! A última linha desse time! Um guerreiro! Bola pro Ribéry. Achamos o Rooney.
Achamos o Ribery de novo. Um belíssimo drible. Tentei um passe no meio. Não consegue, né? 1-0. O jogo está feio. Espero que o Igor tenha metido meme aqui. Mais ou menos. Mas agora vem perigoso, hein? Quando ele chega, é foda, velho. Chega calminho, chega devagarzinho. Muito coeso. Muito perigoso. Mais um gol de cruzamento. É 2-0 aos 45. Filha da puta! Caralho, não aguento mais, velho. 2-0. Existe chance? Tem fodendo! Temos uma chance de fazer uma modificação. Vambora, então. Mexe aí o Juventus. Aí o Wayne Rooney. Entra Gameiro. É o que dá pra tentar, né, pessoal? De volta pro segundo tempo. Gameiro entra, o Wayne Rooney sai. Vamos que vamos. Ver se acontece alguma coisa nessa partida. Eu honestamente acredito que nada acontecerá. Certamente que não. Essa vida, o Marcelo veio bem nessa jogada. O Morata conseguiu limpar. Eu não abri assim pro Marcelo, né? Eu não abri. Eu abri minhas pernas e falei... Vem que tá fácil. Puta vida, que golaço. A gente vai sair dessa, eu tenho certeza. Nossa senhora, que desconcentrado está o menino Patife. Eu ainda acredito. No começo do jogo tava até boa a partida. Eu acho que vai dar alguma coisinha aqui, não deu nada. Uma bonita jogada, mais uma bonita jogada do Jean. Ter Stegen, faz milagre ali, querido. Bola na área. Ter Stegen sai, isola. A bola tá gol, bateu. Eu não aguento mais isso, cara. É a putinha da liga, né? Eu acho que sim, minha senhora. Socorro, alguém finalize com esse sofrimento. Eu vim aqui ser o 3 pontos da galera, né? Não pode ser, mas que surra. Fudeu! Não. Sai lá, né? Ai, meu Deus. Eu não estou falando mais nada com nada. Eu não consigo jogar. Ele fechou o meu time. Estou me sentindo numa partida de Battlefield, onde todos os soldados estão comendo meu campo. Estou me sentindo numa partida de Rainbow Six, cercado por adversários, sozinho, jogando com um personagem fraco. Estou me sentindo em uma partida de Battlegrounds, quando você tem uma árvore de couve e tem 83 caras atirando em você. Estou me sentindo... Não sei em que outra referência posso fazer. 2018, pessoal, eu acredito. Patife 2018. Ribery bateu! A bola na mão de Zenski. É jogo perdido. É jogo perdidíssimo, o Marquinhos bateu de cabeça, mas botou pra fora essa bola. Nossas falhas tem que ser corrigida. Acaba aqui o nosso sofrimento na Liga dos Youtubers. Fica o meu agradecimento a todo o pessoal pela participação. Mais uma vez, ainda estou no campeonato, né? Ainda tem mais uma surra. Essa ao vivo, essa a cores, lá na Liga. Siga o canal dos caras aí na Liga. Conteúdo de FIFA de qualidade, certo? O canal tá muito maneiro, eu vou deixar o link aí no topo da descrição. Eu não devia ter feito isso. Que jogadinha manjada. Deixa aí os seus comentários. Muito obrigado. Não deixa comentário, não. Eu vou ficar chateado. Apoiei muito nessa liga. Apoiei demais. Mas, pô, mas foi legal. Eu acho que a gente teve uma evolução durante o campeonato. Eu consegui colocar a FIFA com uma frequência na minha rotina de jogos. É que esse jogo, eu vou ser honesto, que eu atrasei pra caralho. E eu peguei num dia muito ruim. Estamos aqui para o fim da Liga dos Youtubers 2017 para o Patife. Quer dizer, repito, ainda tem. Link do canal na topo da descrição da Liga dos Youtubers. Entra lá. Um beijinho. Que ano que vem seja melhor. É nóis. Aliás, tem leilão, viu? Fiquem de olho. Vai ter leilão.